E aí, galera, que fala aqui é o Kotra, ô Hitokiri, vamos um vídeo aí pra vocês, tudo belezinha? Bom, eu resolvi trazer esse limpador de perigo aqui, que ele é um Hawkins-like de ação e tiro. Ele tem um pouquinho de exploração também. E ele é um estilo também, tem uma pegada de cyberpunk também, tá? Então, vamos lá. Eu tô jogando em Fogo de tudo no alto. Ele não tem muitas opções aqui, tem pouquinhas opções. Mas... é isso aí. A gente pode jogar tanto no teclado e tanto na manete. Fora que ele é de multiplayer. Ou pode jogar solo. Tem um multiplayer online e multiplayer local. No caso aí, se tiver play com manete. Pega essa arma aqui. 12. Bom, tá, deixa eu ver uma coisa aqui. Tá, escopeta. Esquiva mais um DPS 41, que seria o dano, né? 20% de chance de esquivar e dar um ataque. Tá, deixa eu ver essa outra aqui. Tá, essa aqui tem 41 de dano. Tá, mais um dano de artilharia. Tá, e esse aqui 20% de chance de lançar mísseis guiados. Essa aqui é melhor, hein? Essa é bem apelona. Oficina. Tá, equipamento da missão. Tá, a gente pode depositar, pode comprar e pode reciclar. Daí tem que ir fabricação, né? Beleza. Como que é um Hawkins-like, galerinha? Vai ter aquela pegada de... da gente... pegar habilidades e aprimorando, né? Um totozinho. Beleza, um novo personagem desbloqueado. Tá. Como todo roguelike, galerinha, as fases são aleatórias, tá? Então, cada fase aqui vai ter um bônus ou alguma bonificação. Tá. Laser, utilitários. Beleza, vou pegar esse caminho. Beleza? Sem munição. Ah, legal. Agora ferrou. Hum.
Beleza, tem um caminho aqui. Beleza. Munição. A gente tem ali 4 vidas, né? 4 vidas, tem um radinho. Opa! Beleza, pegamos um óculos, alcance e precisão. Muito bem. A gente tem inventário? Não, não tem inventário não. Seria ataque aéreo, né? Bacana. Beleza, pegamos bala. A gente tem um medidor de tempo ali, mas eu não sei se isso afeta... Se afeta alguma coisa. Instalando hacker. Sem munição. Tá, beleza. Bazooka, emite onda sonora e cada 5 ataques. Vou pegar essa bazooka aqui. Eu posso levar só 2, né? Beleza. Por aqui. Tô morrendo, hein? Pegamos óculos. Nossa. Tá, cheguei no piso 4, inimigos destruídos, total de sucatas, abate total. Beleza. Tá, voltamos pra cá. Tá, deixa eu ver uma coisa aqui. Isso aqui é um inventário. Não tem inventário não. Beleza. O bom é que a gente destruindo, a gente pode pegar sucata, né? Thank you.
Cadê os inimigos? Tá, deixa eu só ver se tem alguma coisa aqui por aqui. Beleza. Beleza? Oh! O jogo tá bem de boa. Bem de boa. Tirando minha manete que não é. Não tá boa, os comandos tá respondendo super bem, tá, galerinha? Ah, olha aí. As munições têm limite de tempo pra pegar, hein? Beleza. Tá. Sucata. Vida. Beleza. Tá, aqui tem armas. Pode ser esse caminho. O esquema de Rogue-like, galerinha, é mais na base de sobrevivência, tá? É vocês sobreviverem. Quanto mais vocês sobreviverem, mais recursos vocês vão ter, né? Mais habilidades, mais força. E claro, perdendo, né, vocês voltam tudo desde o início, mas não perde certos tipos de habilidades, né? Dependendo do jogo, né? Mas esse aqui é bem de boa. Que deve ser bacana jogar esse aqui em cooperativa, deve ser. Beleza, bala. Opa, vida, eu tô cheio. Tiro duplo. Desconto. Esse desconto não dá pra me pegar, né? Tá, vambora.
Boa. Beleza? Munição, beleza. Só vamos. Com certeza esse aqui tem um chefe, né? Vou tentar chegar no chefe. Opa. Vida, chapéu mais rápido. Tá, tem que comprar, né? Mas não tem, eu não vi ainda onde é que tá meu nível ali de. Tá, só por precaução. Beleza. Missão. Opa, caí. Beleza? Aumentamos o nosso sangue. Pegamos vida. Preciso ter 72 de sucata. Deixa eu ver se a gente pode trocar esse aqui. Não. Eu acredito que deve, a gente deve trocar de personagem também. Explode. Da Kaeri é muito bom.
Mr. Guiar também, muito bom também. Isso, manete, buga mesmo. Opa. Beleza? Tá faltando muito? Chefão. É, tem bastante coisa ainda. Só vamos. As habilidades dão uma vantagem muito grande, galerinha. Muito grande mesmo. Beleza? Beleza. Missão. Tá, eu vou trocar por essa aqui. Nossa, ferrou. Sem munição. Ferrou. Tomei, sem munição. Revólver desbloqueado. Nossa, faltava só 5, hein?
Será que tem como a gente voltar para a base? Tá, reinício central. Ah, agora dá pra gente escolher, hein? Tá. Chuva de balas, apanhador, capa de invisibilidade. Beleza. É isso, corre até mais rápido, hein? Esquiva. Tá. Não dá pra comprar nada por enquanto. Tá. Lava ogivas. Revolve. Ó, vai ter snipe, vai ter arco e flecha também. Tá. Essa fabricação aqui, eu acho que a gente vai ter que, teria que, no caso então, acho que vencer o chefe, né? Vamos ver se tem mais alguma outra coisa aqui. Não. Ah, tá, entrando no modo cooperativo. Nós esperamos aqui. Aqui tá fechado. Tá, deixa eu ver se dá pra gente. Será que dá pra gente reciclar ela? Depositar, refabricar. Reciclar. É. Não quer reciclar. Bora. A gente tem uma invisibilidade ali, né? Tiro duplo. Beleza. Tá faltando inimigo. Vocês perceberam que agora tá vindo mais. Tá vindo mais robôzinho, né? Pode ser que na troca do personagem o jogo ficou mais difícil, que é bem provável. A vida dele também é bem menor, só 3. Tá, essa aqui é do hacker, né?
Ai, eu caí. Tem munição. Foi. Eu vou ficar com essa 12 aqui. E essa aqui eu vou trocar. Beleza. Bora. Outro hacker. Nossa, tava sem munição. Frigideira? Sério? O que que eu vou fazer com a frigideira? Mais um morro. Oh, maravilha. Agora eu posso pegar chuva de balas. Maravilha. Beleza? Só vamos. Boa. Faltando um. São dois, né? Drone. Drone inteligente.
Ah, quero ver se tem uma. Posso dar três dashzinhos. Não, caí. É difícil, hein? Faltava 8 restante. Tá, deixa eu voltar no central. Tá na oficina aqui, por. Tô sem nenhuma sucata. É, realmente eu acho que. Acho que a gente só consegue ter a sucata. Vim com todas as sucatas na hora que a gente ganhar do chefe, né? Mas é algo difícil de fazer. Solo ainda. Essas aranhas robô tá vindo com muito mais frequência. Valeu. Beleza. Dá pra gente comprar aqui. Tiro duplo. Vida. Desconto. Tá, eu tenho 38 de sucata. Vou pegar esse aqui. Beleza. Tá, então sucata, eu só vou poder comprar só na fase e quando eu sair também, né? Beleza, bora. Beleza? A gente quase não usa muito isso aqui, né? Essa espadinha. Vou usar mais espadinha. Catar mais sucata.
Beleza? Aí, tem que pegar ali, né? Ah, frigideira. Aí você me quebra, né, meu amigo? O segredo aqui vai ser sobreviver mesmo e juntar o máximo possível de sucata para poder chegar no chefe, passar do chefe e depois a gente conseguir fabricar armas ali pra gente já ir no início com arma boa. Nova sucata. Que lança míssil. Vambora. Olha, tinha sangue. Ah, não, velho. Aí não. Sacanagem. Aí sim. Aí sim. Tá. Tô precaução, nós já temos vida. Drone. Beleza? Agora sim, hein? Essa maligua aí vai ser foda. Nossa! Nossa, rifle de precisão. Tá, vamos ver esse rifle de precisão ali.
Tá aqui pra comprar, né? Mas a gente tá sem nada de sucata, então. Ah, beleza. Beleza. Tá, deixa eu ver se a gente consegue. Depositar aqui. Bora. Vamos a saideira. Manda essa aqui que é uma só, hein? Beleza. Desconto. Toma. Beleza. Bom, galera, eu acho que... Acho que deu um tempo bom aí. Essa foi uma hora desse limpador de perigo aqui, hein? Realmente é um jogo bem bacana. Bem bacana, mas... Só aparenta ser fácil, tá? Só aparenta. Vida. Beleza. O jogo só aparenta ser fácil, mas é bem da hora, os cenários são bem aleatórios. Lindo, viu? Headshot lindo. Mas... Não é fácil não, galerinha. Não é fácil. Mas é gostoso, é um jogo que dá pra jogar solo ou com os amigos. Ou com os amigos aí. Bom, mas enfim, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá um focinha pra nós. E lembrando aí, eu sempre deixo na descrição todas as informações do estúdio desenvolvedora, as configurações mínimas e recomendadas. É só dar uma bisoiada aí. E também nós temos a comunidade aí no YouTube, para quem quiser saber um pouco mais da história do jogo após eu jogar e saber mais do jogo. Então é só dar uma bisoiada também. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri, Saniki.
Falou, até mais e sayonara. Thank you.